Vamos gravar um vídeo agora de um momento único. Marise cozinhando. O que é que você está sentindo nesse momento? A gente está cozinhando aqui na casa de Nete. A emoção desse momento. Marise fazendo feijão. Vamos ver a cara do feijão de Marise. Olha, está até bonito. Aqui está o arroz. Olha, com cenouras. Veja o arroz. O franguinho. Abre, Mari. Vamos filmar a Marise, hein? Ana Maria Braga. O franguinho, olha, assado. Vamos ter um almoço completo hoje, graças a Marise. Vamos ver, né? Se prestar, haverá aumento de salário. Se prestar... Aí a Aninha vai dançar. Se prestar. Marise bebendo água. Com sua saia azul. Belíssima. Isso vai ficar guardado para a Nete quando chegar de viagem. Ver esse momento emocionante de Marise cozinhando. Momento único, inenarrável. Nunca cozinhou.